Bom dia a todos. Uma grande honra falar com uma plateia tão seleta. Fico feliz de estar falando de um tema que é educação pública e estar falando nos últimos tempos várias vezes. É um tema que na área do Corpo de Bombeiros não era tão falado. E hoje está se falando, inclusive, no Brasil todo. Tenho estudado isso desde o mestrado e doutorado e fico contente que as corporações e a sociedade como um todo estejam enxergando isso, de fato, como um tema relevante e importante. O que me motiva o que me motivou a pesquisar o assunto e falar sobre ele, estudar realmente com profundidade, foi verificar que alguns corpos de bombeiros principais do mundo estavam conseguindo a incrível façanha de se diminuir sua demanda operacional. A Etiópia, os incêndios e mortes residenciais com linha forte, uma tendência de queda. Aqui é uma estatística de Londres, bombeiros visitando residências, entrando nas casas dos cidadãos e a cada ano aumentando isso. Aí você vai ficando curioso saber por que esse interesse, esse enorme esforço, esse elevado custo. E o que mais me motivou? Está aqui a queda do número de mortes na cidade de Nova York, nos incêndios residenciais. Aliás, esse gráfico vai até 2009, mas em 2012, Nova York alcançou um incrível recorde de 58 mortes. Então, caiu bem mais. Esse índice foi tão surpreendente que quem anunciou essa queda foi o prefeito Bloomberg, junto com o comissário de bombeiros de Nova York, que é o chefe de bombeiros de Nova York, e toda a imprensa norte-americana noticiou isso. Por que desse esforço nós vamos entender mais para frente? Aí eu passei a entender que o maior temor dos corpos de bombeiros no mundo hoje é ter a demanda operacional suplantar a capacidade de resposta dos corpos bombeiros. Esse é o grande receio dos corpos bombeiros, era o receio há 40 anos atrás, principalmente na América do Norte, percebemos que hoje ainda é o maior receio. Esse temor provocou um estudo profundo nos Estados Unidos, não vou falar toda a história porque não tenho tempo. Tempo é limitado aqui, o Coronel Gil vai me apertar uns 20 minutos. Mas na década de 60, nos Estados Unidos, tem um evento famoso chamado Conferência de Wall Street, onde o país se reuniu para discutir a questão dos incêndios, porque os Estados Unidos discutia localmente, os incêndios eram problemas municipais, e eles viram que estava errado, o problema era mais sério. E desse encontro nasceu uma declaração que, doravante, o problema dos incêndios nos Estados Unidos não seria mais local, seria sim um problema nacional. Em 68, o Congresso americano aprovou um ato de pesquisa sobre segurança de incêndio e encarregou um departamento de comércio, aliás, bem curioso, a estudar tal tema. Na década de 60, o presidente Johnson nomeou uma comissão presidida por um professor da universidade, da Pensilvânia, para capitanear um estudo profundo da questão dos incêndios nos Estados Unidos. Esse estudo levou 2 anos e quem, os mais antigos aqui, militam na área do estudo de incêndio, aqui conhece o famoso relatório America Burning. Esse relatório foi um marco na história dos Estados Unidos na questão dos incêndios, porque na primeira versão ele apontou nada mais nada menos que 90 recomendações na área de prevenção. E destacou que a educação seria o maior esforço na área de prevenção. 15 anos após, editaram a segunda edição da America Burning. Ele ratificou essas recomendações, mais 15. E novamente, a educação seria o esforço mais nobre, mais válido, com melhor custo-benefício para se reduzir os incêndios. A partir daí, nós tivemos a criação da USFA,
a United States Fire Administration, como um órgão central, inserido um órgão maior que é a FEMA, né, que é a Administração de Emergência dos Estados Unidos. E esse órgão, nada mais nada menos, virou um órgão doutrinador da política de proteção contra incêndios nos Estados Unidos e doutrinador, inclusive, na questão de educação pública. A educação pública passou a ser doutrina. E muitos corpos de bombeiros passaram a adotar a educação pública como um viés significativo de prevenção e de redução de acidentes. Não por acaso, depois, com o advento da NFPA e vários programas consagrados, o Learn Not to Burn da NFPA, o Risk Watch da USPA, da Safe Keys, várias organizações nasceram visando a proteção, principalmente de crianças, na questão do incêndio, e virou então um forte lastro cultural, né, de 40 anos de inserção dessa matéria nas escolas públicas americanas. Alguns estados, inclusive, promoveram leis obrigando a inserir nos currículos das escolas muitos programas educacionais na área de proteção contra incêndio. Pois bem, no Brasil, historicamente, há um certo equívoco. Os corpos bombeiros começaram a implementar atividades educativas de forma esparsa. Mas, erroneamente, essa atividade muitas vezes foi confundida com uma atividade de relações públicas e não de prevenção. Não por acaso, muitos oficiais que estão aqui presentes, já inclusive veteranos, sabem que eu estou falando, porque a educação pública sempre foi alocada no setor bombeiro, que era chamado B5, o B5 é Relações Públicas. Então, ainda hoje, né, nós estamos resolvendo isso, precisamos definir qual o foco da educação pública. Ela é relações públicas ou é prevenção? É claro que é prevenção. E os bombeiros do Brasil também teve esse equívoco. Né? Estive recentemente agora em Brasília fazendo um trabalho de educação pública em todo o país. Isso ocorreu em todos os corpos bombeiros do Brasil. Não por acaso, fiz uma pesquisa, 11 estados responderam essa pesquisa e 64% desses estados acham que fazer educação pública é estreitar o relacionamento com a comunidade. Então, há, sim, ainda um desvirtuamento do foco da educação pública e apenas, né, 36% não façam educação pública para redução de ocorrências e de vítimas. Em São Paulo, se nós compararmos a prevenção, entendermos ela como área técnica e educação, veremos que há um descompasso na história também. Na parte da área técnica, como bem foi dito aqui na abertura, os incêndios Andrauz e Joelma foram marcos, né, e iniciaram uma nova época no Estado de São Paulo na questão da normatização da proteção contra incêndio, passando hoje aí por 4, 5 decretos estaduais. E hoje nós temos aí a melhor norma do país, né, uma das mais avançadas, né, inclusive com trabalhos no governo federal, de se adotar um código nacional com base no decreto do Estado de São Paulo. Paralelamente na educação pública no Estado de São Paulo, nós tivemos alguns marcos pontuais. Mas a diferença entre um e outro é que quando se estudou as normas técnicas de proteção contra incêndio, isso foi uma vontade da instituição. Isso nasceu no conjunto voltado para todo o Estado de São Paulo, ao passo que as iniciativas de educação pública foram isoladas, atitudes voluntárias de grupamentos de bombeiros. Ou seja, não era um foco, um viés de interesse e prevenção da instituição. A partir de 2010, a instituição começou a reorganizar a atividade da educação pública, pensando no todo, com coordenação, com planejamento, com estrutura e com recursos e tudo mais. Então, percebo, quando a gente fala de prevenção no Brasil, muito se fala na questão das normas técnicas. Não por acaso, vamos entender a seguinte questão. Incêndios residenciais, a norma não atinge. Os corpos bombeiros brasileiros, ou o brasileiro em si, tem, talvez vocês vão entender o que eu vou dizer, a gente entende que quando uma ocorrência não tem um pico, nós temos uma ocorrência retilínea, por exemplo, com GLP,
centros residenciais, onde a variação de um ano para outro, de 3 a 5% para mais ou para menos, passa a não ser um problema, porque ela não se destaca, ela passa desapercebida. Isso é uma verdade. Nós temos todo ano incêndios residenciais, nós temos todo ano vazamentos de GLP, acidentes pessoais. E passamos a não considerá-lo como um problema essencial, porque ela simplesmente não se altera. Isso é uma inverdade. Acima do Equador, no Hemisfério Norte, quando se fala ocorrência, incidente evitado, ocorrido por comportamento inadequado humano, se essa ocorrência ela causa morte, causa lesão ou perda patrimonial, é sim um viés necessário de redução. É sim merecedora de ações de redução, porque essas ocorrências principalmente causam mortes, que é a essência principal da missão do Corpo de Bombeiros, a proteção à vida, e secundariamente causam enormes prejuízos ao Estado, quer seja na questão da saúde pública, quer seja na questão previdenciária. Nós vimos a palavra educação pública, no Corpo de Bombeiros de São Paulo, esse termo, educação pública, em 2001, no decreto 46.076, na Instrução Técnica número 1. Isso foi um grande alento, né? Apareceu a palavra educação pública. Mas voltando a Nova York, por que que Nova York chegou nesse resultado? A gente começa a entender como que a educação pública passa a ser uma atividade estratégica dos corpos de bombeiros. Não por acaso, da missão institucional do Corpo de Bombeiros, está lá. A corporação progride na segurança pública por meio da sua investigação de incêndios, prevenção e programas de educação. A missão institucional é um alicerce estratégico, é um propósito organizacional, é a assinatura corporativa, ela diz o que faz. E quando eu digo, essencialmente, na missão institucional que eu faço educação pública, ela passa a ser importante, passa a ser estratégica. Na declaração de serviços do Corpo de Bombeiros de Nova York, está lá no item F, conduzir ações de proteção contra incêndios, saúde pública em eventos e apresentações. Eu declaro mais uma vez que eu faço educação pública. Quando eu coloco no plano estratégico, que é o propósito em si da organização, é o que nós nos propusemos a realizar durante toda a nossa existência, está no objetivo estratégico número 5 de Nova York, melhorar a prevenção de incêndios e a educação de segurança contra incêndios. 5 objetivos estratégicos. E o Corpo de Bombeiros de Nova York faz muita coisa, como o Corpo de Bombeiros de São Paulo, qualquer grande Corpo de Bombeiros do mundo. E eu tenho que escolher 5 objetivos estratégicos. Nesses 5 eu coloquei educação. Nos valores, né? Declaração dos valores da instituição. Quando vê lá serviço, bravura, honra, dedicação, preparação e pela segurança. Nossos cidadãos devem estar razoavelmente livres dos perigos, especialmente aqueles deliberadamente causados por atos prejudiciais. Mais uma prova que o valor da Corporação do Bombeiro é promover segurança ao cidadão. Não por acaso, educação pública tem uma casa, né? A educação pública não pode ser uma homeless, né? Não pode não ter uma residência física numa corporação de bombeiros. E lá tem um departamento exclusivo de educação pública e com 30 bombeiros educadores. Por que que eu falo isso? Como eu já disse historicamente, nós alojamos a educação pública em local errado, no B5. Hoje, no Corpo de Bombeiros de São Paulo, ela está no B5 provisoriamente, porque é o planejamento da corporação, uma reestruturação, criar uma diretoria de prevenção e nela abrigar 2 cômodos. Área técnica e educação. Aí sim nós estamos falando a coisa certa, né? A exemplo do bombeiro de Toronto, que conta com o departamento de prevenção e tem bem definido a área normativa e a área educativa. Não por acaso Nova York investiu nos últimos anos, nos últimos 5 anos, 10 milhões de dólares em educação pública. Eu não falo gasto, eu falo investimento, né? Educação pública nunca será gasto, sempre será um investimento. Então, nós passamos a entender qual o real significado, o objetivo da educação pública e qual a sua relevância. A educação pública tem que resolver um problema da corporação. Ela não pode ser uma atividade de luxo, ela tem que ser uma atividade de essência, uma atividade nata, uma atividade de prevenção, um objetivo muito bem localizado.
A NFPA considera o foco da educação pública mudança de atitude e comportamento. Faz sentido. Nós estamos falando de ocorrências evitáveis. Evitáveis porque foram, a sua incidência se dá pelo comportamento inadequado humano, comportamento ou omissão ou por ação. E o foco, sim, senhores, não é relações públicas, é reduzir ocorrências, mortes e lesões decorrentes. Nos Estados Unidos, há uma teoria muito célebre, muito praticada, que é a teoria dos três Zs da prevenção. Então, quando nós falamos de cultura prevencionista, nós falamos de programas perenes, programas permanentes, programas educacionais, que aqui logo mais a Idalis, da Secretaria de Educação, vai falar nisso. O outro viés da educação pública é a resolução ou de problemas macros ou de problemas locais. A minha demanda operacional, o que está apertando meu calcanhar na área do Corpo de Bombeiros. E nós estamos falando aqui, então, de mecanismos de redução de ocorrência baseados nos três Zs. O Eu Resolvo, pela execução, execution, os americanos, que é a parte legal, normativa. O que uma lei, o que uma norma, o que uma sanção pode me ajudar na redução de ocorrências. O segundo E é engenharia. É tudo aquilo que o homem desenvolveu, criou ou mudou o seu ambiente para que houvesse uma redução, um favorecimento no recrudescimento dessas ocorrências. E o mais importante de todos, a educação, a mudança de comportamento. Notem que esses três Es eu posso tanto usar separados, isoladamente, ou em conjunto. Vou dar um exemplo. Em Toronto, há uma norma nas residências de Toronto que as pessoas devem instalar o detetor de fumaça. Isso é execução. E essa execução prevê uma sanção, uma multa. Paralelo a isso, as escolas de Toronto ensinam as crianças desde cedo que na casa deve ter o detetor de fumaça e deve funcionar e explicam para que serve. Fora isso, há uma campanha, Alarmed for Life, em Toronto, que ensina os adultos a manter funcionando esse detetor de fumaça. Inclusive, distribuindo gratuitamente para quem não possa adquirir. Mas vamos supor que um incêndio residencial em Toronto, o bombeiro vai lá e detecta que a casa pegou fogo, mas que o detetor estava sem baterias. Esse cidadão vai levar uma multa de $50 mil. Se for no comércio, $75 mil. E está no portal do governo de Toronto o quanto se arrecadou de sanções em razão do detetor de fumaça. São milhões de dólares. Então percebam, nessa questão da prevenção, funcionou a engenharia, que é o aparelho em si, a tecnologia, funcionou a educação e funcionou a execução. O Corpo Bombeiro de São Paulo desenvolveu uma ferramenta interessante chamada RAC, um georreferencial. Nós plotamos as ocorrências mais, com a demanda mais elevada e conseguimos identificar problemas locais, como atropelamentos, queda de moto, quedas e tudo mais. Ótimo, a RAC nos dá a situação, nos dá o diagnóstico, mas não nos dá a solução. Nós precisamos aprender a fazer, está lá em cima, análise de risco comunitário. Por que isso é importante? Para saber qual dos três Es eu vou aplicar para cada problema operacional. Recentemente, um capitão do Corpo Bombeiros me procurou pedindo um tema, uma monografia para o mestrado dele. O tema dele tinha sido reprovado. Ele me procurou e falou assim: tem um tema essencialmente atual, exatamente esse: como fazer uma análise de risco comunitário. Nós temos uma grande ferramenta que nos dá o problema, nos indica o problema, mas agora a gente precisa aprender a sanar esse problema. E hoje um oficial de bombeiros com funções de comandamento territorial tem que saber fazer essa análise de risco comunitário, porque ele vai entender por que está acontecendo aquela demanda operacional elevada, qual o público-alvo, por que está sendo causada aquela ocorrência, em cima disso fazer um planejamento de redução de ocorrências com todo esse descritivo, né? Se precisar desenvolver parceria, uma estratégia de intervenção, implementar essa estratégia, avaliar os resultados. Então, isso eu acho que é uma tendência atual e isso deve acontecer fortemente. Bom, como tornar a educação pública uma atividade estratégica? Ponto de partida são a corporação reconhecê-la primeiramente e começar a inseri-la nos seus alicerces estratégicos.
Então, temos que reconhecê-la na missão institucional, na visão de futuro, nos valores, nos objetivos estratégicos, na carta de serviços e na sua departamentalização, dar um lar definitivo para a educação pública. Não por acaso, a gente tem alguns exemplos de missões institucionais em Nova York, Londres, Toronto, Tóquio, Melbourne, os senhores lerem rapidamente e verão que, de alguma forma, a educação pública está inserida nessas missões institucionais. Só um adendo sobre Tóquio, né? Quando eu estudei as medidas de educação pública do governo de Tóquio, iam de A a J. Eles têm programas educacionais de crianças no pré-primário até idosos, ou seja, o japonês tem contato com o bombeiro pelo menos umas 15 vezes na vida. A USFA, como é um órgão doutrinador, ela recomenda aos corpos de bombeiros institucionalizar a educação pública com valor organizacional e deve ser com as declarações de missão. Quando comecei a pesquisar declarações de missões de bombeiros americanos, realmente tem lá a educação pública, é uma orientação normativa da própria USFA. Bom, um bombeiro, para tentar validar a educação pública como estratégica, ele tem que fazer uma análise de cenários internos e externos. Tem que verificar primeiro qual o clima, cultura e comportamento da organização. Eu falo isso porque há uma forte resistência interna contra a atividade. Porque nós, na nossa escola de bombeiros, não se ensinou nunca educação pública. Ora, se não faz parte da sua cultura, há uma barreira antes a ser vencida, você inserir isso culturalmente em cada bombeiro, mostrar para ele que a prevenção é tão ou mais importante que o atendimento operacional. Os bombeiros nas escolas gostam de atender ocorrências, gostam do grande incêndio, do salvamento em altura, da presa em ferragem, mas culturalmente eles não foram ensinados que educação é o viés mais importante da prevenção, assim como a área técnica. E isso começa no berço, nas escolas de bombeiros. Qual a maturidade, planejamento e execução das atividades? Ora, se eu tenho uma organização que faz por varejo educação pública, obviamente eu não tenho maturidade nos processos de educação pública. Hoje mudou. Hoje nós temos um órgão centralizador na área de educação pública, com planejamento e tudo mais. O meu efetivo está preparado para fazer educação pública? Senhores, eu tenho que capacitar. Eu tenho que ter isso na minha currículo, na minha grade curricular, nas escolas de soldados, sargento e de oficiais. Sistema de registro de dados. Nós não inseríamos, até pouco tempo atrás, todas as atividades educativas nos nossos talões de ocorrência. Educação pública é, sim, entre aspas, uma atividade operacional. Como é que eu vou mensurar para quantas crianças eu falei de assistentes domésticos? Quantas palestras eu dei? Que assunto eu falei? Para quem eu falei? Para quantas pessoas eu falei? A educação pública, ela é uma atividade seletiva. Por quê? Eu seleciono a mensagem, eu seleciono o meu público e seleciono a forma de entregar e o momento certo de entregar essa mensagem. E recursos, né? Educação pública, a gente pensa que recursos não é só dinheiro. Tecnologia é também dinheiro, são pessoas, são materiais, tudo que possa agregar um programa, uma campanha, uma ação educativa. Cenário externo, parcerias. Está aqui na minha palestra, na sequência da lista, Secretaria de Educação. O bombeiro, por si só, não tem perna suficiente para capilarizar todo o seu público no estado de São Paulo. Eu preciso atingir todos os alunos da rede pública. Se eu fizer sozinho isso, nós não conseguimos. Então, eu preciso de parcerias. Demanda operacional. Essa é sempre será a nossa constante ameaça. Lembram-se da demanda operacional e capacidade de resposta? Tecnologia. Temos plataformas, por EAD, por exemplo, que me fazem atingir mais rapidamente um público maior. E benchmark, né? Estudar o que os outros, experiências positivas aconteceram aí fora, né? Tanto dentro do país como fora do país. Isso é essencial, porque evita a gente cometer os mesmos erros que os outros. Bem, senhores, eu vou adiantar aqui, já estão me apertando, mas eu queria dizer o seguinte. Para que a gente entregue a mensagem adequada para o público adequado, nós temos que fazer o ciclo completo da educação pública, né?
entender todo o processo de planejamento, de execução e avaliação. E a mensagem, o recado que eu deixo aqui é que os corpos bombeiros brasileiros precisam enxergar a educação pública de fato como uma atividade estratégica e passando por essas condicionantes, né? A começar o seu planejamento estratégico, a sua declaração de missão. Fiz parte recentemente agora de um grupo de trabalho na Secretaria Nacional de Segurança Pública e esse tema já está inserido aos Corpos de Bombeiros Militares Brasileiros e ano que vem teremos grandes novidades nessa área, ou seja, que alento os Corpos de Bombeiros começando a enxergar educação pública de forma séria, de forma profissional, de forma corporativa e como um viés estratégico. Então, essa é a mensagem que eu deixo. Muito obrigado.